na tela para vocês acompanharem na live no canal do João. É, no canal do João Bastos. Esse que é o terceiro jogo dessa noite, o primeiro jogo no canal do João, é o Cauã versus o João Bastos. E logo depois vocês vão acompanhar o menor X1 da internet. É. O novo Neymar versus Davi Bastos. A bola vai rolar logo depois desse confronto, que é o João Bastos contra o Cauã. Pessoal, pedimos para que os atletas se posicionem, o João, o Cauã, os goleiros, a arbitragem. E por favor, todos que possam todos assistir atrás das grades para que a gente possa dar sequência no jogo, por favor. Pedimos aos pais que ajudem com seus filhos. Por favor, não invadam o espaço reservado para a transmissão do jogo, para a produção e o espaço reservado das quadras. Pedimos os respectivos pais que ajudem nisso. Ó, tem duas crianças entrando ali, ó. Por favor. Por favor, para fora da. Todos fora das grades, por favor. Por favor, vamos respeitar o espaço de jogo para que a gente possa dar continuidade no evento. Pedimos também aos atletas, aos influenciadores e à arbitragem que deem início ao jogo e que a torcida, por favor, se comportem. Lembrando que pedimos para que não hajam vaias, qualquer tipo de hostilização e pedimos a colaboração dos pais com seus filhos. Por favor, vamos dar início ao jogo agora. Pedimos a colaboração dos pais. Pronto. A bola rolando para este duelo nesta noite. A primeira descida aí com o Cauã, ele domina, tenta a batida de fora da área, a bola vai para a linha de fundo. Quase, quase a abertura do placar. O João vai sair ali no campo de defesa. O João Bastos. O João tem poucos seguidores na internet, né? Só 13 milhões. Mais ou menos 13 milhões aí nas redes sociais. Tem poucos seguidores na internet. E aqui também na arena o pessoal veio acompanhar ele. E principalmente para daqui a pouco o menor X1 da internet. Tenta descer o João Bastos. Ele domina para cima do Cauã. Trabalha, jogada a camisa 10, puxou para a perna esquerda, fecha a porta na cara dele ali o Cauã.
Domina, tenta descer, vai protegendo a bola, consegue passar, pode abrir o placar, a batida! Reinaldo faz a defesa. João cochilou e perdeu, mas o árbitro está marcando falta. Falta para o João bater ali, sair batendo, sair jogando. João Bastos, camisa branca, short branco, meião preto, camisa de número 10. É o primeiro tempo desse X1, domina, tenta passar, tentou abrir ali a jogada, a bola saindo. Um duelo até se equipara às idades, né? O João com seus 20 anos, o Cauã também com 19 anos. Vão aí equiparando as idades, a bola vai ficar com o João Bastos. Ele domina, conseguiu puxar para a perna esquerda, ele tentou bater. Chegou travando ali o Cauã, põe a bola para fora. A bola vai, segundo a arbitragem, vai ficar trabalhada com o Cauã no campo defensivo. Lembrando para vocês que estão acompanhando na live e também na arena daqui a pouco. Novo Neymar e Davi já estão posicionando aqui para daqui a pouco entrar em campo. É o menor X1 da internet. A bola vai ficar trabalhada. A batida de fora! Reinaldo fez a defesa. Mais uma vez ele salvando o João, que tenta descer. Domina na perna direita. Com a perna direita tentando passar. Puxa para a esquerda. Chega para cima dele o Cauã. Chega a marcação por baixo. Aperta. A bola vai ficar trabalhada. 0-0 é o placar do jogo. Por enquanto. E aqui, nosso pessoal que está acompanhando a transmissão, é o jogo mais equilibrado da noite. Por enquanto é o X1 mais equilibrado da noite. 0-0 o placar do jogo. Uma trabalhada com... No último jogo, o Vitinho atropelou o Pedro Ivo, né? Foi só 6-0. Coitado do Pedro. Ele não viu a cor da bola. A bola vai ficar trabalhada. João Bastos domina. Chega para cima dele a marcação do Cauã. A batida por sobre o gol. Fica pedindo um desvio. Arbitragem. E se estavam preocupados com o público que hoje está na casa, daqui a pouco a produção, Caio Caldeira, vai trazer para a gente aí o público. Mais ou menos aqui, no visual, 5 mil, tá? 5 mil público presente, tá, pessoal? Na live aqui já tá com só 355 mil pessoas acompanhando a live nesse momento. Ali, estão procurando a bola, né? A bola deu aquela sumida marota. Daqui a pouco, agora sim, com o goleiro capacete, a bola vai ficar trabalhada, vai sair ali. O Cauã acharam a bola, ela estava perdida. A bola vai sair dada ali com o João, ele domina. Tenta vir para cima da marcação do Cauã, balança o corpo, tenta passar. Domina, puxou para a perna direita, conseguiu a finta ainda assim. Puxou para a perna esquerda, batida no canto e o gol! Gol! João Bastos! Ele abre o marcador e corre para comemorar com o Davi. O Davi daqui a pouco em campo, mas foi o João que abriu. Perna esquerda, meteu a bola na gaveta. Você vai acompanhando o replay. 1-0 para o João contra o Cauã. Vai dar a saída de bola no meio de campo ali. 1-0 para o João Bastos. Vai vencendo, hein? Vai vencendo e passando toda a energia para o Davi, que joga daqui a pouco. A batida segura firme o goleiro Reinaldo. Daqui a pouco o Davi vai entrar em campo e o João passando aquela energia positiva para ele. Domina. Tenta descer na velocidade. João Bastos conseguiu passar. Grande finta. Pode ampliar o placar. Corta o Cauã. Tenta descer no contra-ataque. Pode empatar o jogo. Perna direita. Batida e o gol. Gol! Cauã empata o jogo. E aí, pediu a galera para dar aquela segurada. Empatou o jogo. As vaias, mas o torcedor... Vamos lembrar o torcedor, é dia de festa, é dia de festa. Sem vaias, galera. 1-1 placar do jogo. E ele, pelo gestual dele ali que tava rodando no replay, que ele não está sentindo a pressão esta noite, hein? A bola vai ficar trabalhada com o João. Ele domina. De fora da área, ele vai pra cima do Cauã. Tentou passar a batida, ela vai pra linha de fundo. Quase ia buscando
O João tá com alguma coisa com essa gaveta, com esse ângulo, que ele tá buscando a todo momento, ele só quer gol, só quer golaço. E agora, tempo, parada técnica, vai conversar ali com os auxiliares na beirada do campo. É, rapaziada, daqui a pouco a gente volta enquanto essa parada técnica. Apoio Hospital Residência. A segurança do hospital no conforto da sua casa. Pessoal, pedimos para vocês afastarem-se das grades, por favor. Deem distância das grades. Pessoal, por favor, quem está na grade do lado oposto do campo, do lado oposto, afastem um pouco dela para que a grade não tenha risco de tombar. Pedimos aos pais que orientem seus filhos para não ter risco da grade tombar. Afastem-se um pouco. Pedimos a segurança aí para ajudar a orientar as pessoas. Guarani F7, a equipe oficial do futebol 7 do Guarani. Siga-nos no Instagram. Principalmente quem está do lado oposto da quadra, para que ela não tenha risco de... Por favor, pedimos ao Cauã também que converse com o público, o João Bastos, para que a gente possa recomeçar o jogo sem maiores problemas. Pedimos aos pais também que orientem seus filhos. Por favor. Qual que é o seu nome? Gabriel. Gabriel o quê? Como é que chama seu pai? Peraí, eu peço ao árbitro só um minuto. Tem aqui o Gabriel. Seu pai chama? Gabriel Ebert. O Gabriel Lucas, seu filho tá aqui, Ebert. Tá aqui na produção, aqui perto da televisão, tá bom? Seu filho tá aqui. O Ebert... E o seu filho Gabriel Lucas está aqui. Tá lá, ó. Seu pai tá lá, ó. Pode recomeçar o jogo, por favor. A bola já está rolando para este primeiro tempo ainda. 1-1 placar de jogo. Cauã e João Bastos. Cauã tenta descer ali, domina a bola para cima na marcação do João. Ele domina, tenta passar, puxa, tenta fazer ali uma finta, tenta fazer alguma jogada de elevação, conseguiu passar a batida no canto e o gol! Gol! Cauã! Marca o segundo gol dele no jogo, 2-1 pro Cauã, ele conseguiu balançar, a gente está acompanhando o replay na transmissão, bateu no canto, no cantinho do goleiro. Foi tentar chegar ali, mas não conseguiu esticar muito forte no canto. 2-1 placar do jogo. Vai vencendo por enquanto o Cauã. É a virada, né? Ele começou perdendo. A bola vai ficar trabalhada com o João. Ele domina de fora da área. Batida pra fora! Pra fora ele tentou. Tá buscando. Essa noite ele tá buscando só o ângulo. Tá querendo guardar só na forquilha a bola essa noite. A bola vai ficar na saída ali do Cauã, na verdade do João. A bola bateu por último no goleiro.
A bola vai ficar trabalhada então com o João. Tenta balançar o corpo para cima da marcação. Tenta passar. Chega para cima da marcação. Ele dominou. Puxa para a perna esquerda, batida. Chega por baixo, travando. Segura firme o goleiro capacete. 2-1 é o placar de jogo neste momento do X1. Você que nos acompanha, daqui a pouco tem o menor X1 da internet. Toda a expectativa para o jogo dessa noite. Cauã tenta escapulir. Conseguiu passar. Bom, e o gol! Gol! Cauã! 3-1 placar do jogo. Ele colocou, deu tapa na frente e bombardeou o goleiro. 3-1, faz a virada e amplia o placar. E naquela comemoração, tirou o chapéu pra galera que tava vaiando ele no primeiro gol. João tenta passar, chega Cauã pra cima dele. 3-1 placar nesse primeiro tempo. A batida de fora da área, volta, defendeu o goleiro capacete. Grande defesa do goleiro, salvando ali o Cauã. Ia diminuindo o placar. A bola vai sair ali no meio de campo. A bola do João, ele vai tentando diminuir. Por enquanto, 3-1 o placar do jogo do Cauã. A tentativa do João, tenta passar. A bola bate na marcação, volta ainda para cima dele. Tenta fintar. Chega, a bola vai ficar dominada pelo camisa 10, ele domina, vem pra cima da marcação, tenta passar, chega por baixo o Cauã, tenta recuperar na valentia, pode ampliar o placar, vai sozinho, cara do gol, a batida e o gol! Gol! Cauã! Virou goleada, virou passeio, 4 para o Cauã, 1 para o João. Cara a cara com o goleiro, ele escolheu o canto, sem pressão, rolou no canto para ampliar o placar, para ampliar o marcador. 4-1 é o placar do jogo. E o João deu aquela cansada. Jogadores deram aquela cansada, mas a gente dizia, né? Até o início do jogo era o jogo mais equilibrado da noite. Mas o João ainda tem tempo de buscar o placar que ele quer. Ainda dá tempo dele buscar o placar que ele quer. Tá ali os torcedores conversando com o capacete. Por enquanto, 4-1. Jogo parado neste primeiro tempo. E 4-1 para o Cauã. Intervalo nesse momento. Oferecimento Hotel San Diego Suites Pampulha. Hospital Residência. A segurança do hospital no conforto da sua casa. Pessoal, uma informação muito importante para todos agora. Quem for querer tirar foto com os meninos no final, a foto vai ser realizada com todos atrás do gol, no meu gol esquerdo. De quem está vendo o jogo, para onde está a produção, a foto com os influenciadores será atrás do gol. Então, quem tiver interesse em tirar as fotos no final, eles vão estar atrás do gol, vai ser organizada uma fila pela segurança para tirar foto com os influenciadores.
atrás do gol esquerdo, o gol do lado oposto ao estacionamento do Arena 7, ok? Pedimos que a todos se afastem das grades para a gente dar sequência no evento. Pessoal, por favor, afastem-se das grades. Pedimos aos influenciadores que ajudem a conversar com o público para que as pessoas se afastem das grades. A foto vai ser realizada no final do jogo, no gol que fica do lado oposto ao estacionamento do Arena 7. Vai ser organizada uma fila lá. Pessoal, pedimos que todos saiam das grades para a gente poder dar reinício. Pedimos aí os influenciadores, o João, o Cauã, que conversem com o público para que a gente possa dar sequência no evento. A foto vai ser realizada no final do evento. Atrás do gol oposto ao estacionamento vai ser organizada uma fila lá para eles tirarem fotos com todos vocês, tá bom? Podemos dar reinício à arbitragem, por favor. Adriano Kesley na narração. Recomeça o jogo nesse segundo tempo. Falta. Falta pra cima do João e a chuva começou a cair. É pra efeitos especiais, né? Pra dar mais fogo no jogo, pra colocar mais tempero no jogo. Falta o João buscando aí, nesse segundo tempo, diminuir o placar. 4-1 placar no primeiro tempo. João tenta descer, ele domina. Vem pra cima na marcação. Tenta passar para cima da marcação, ele domina, conseguiu a finta, pode bater, cruzado, chega por baixo. A marcação travando, a bola vai para a linha de fundo, mais uma vez, posse de bola do João. Ele vai recomeçar ali novamente, a bola vai ficar saída de bola com o João. Domina, vai buscar mais um ataque, vai buscando mais uma vez diminuir o placar nesse segundo tempo. Ele domina, conseguiu a finta, batida por baixo, o Cauã travando, mais uma vez põe a bola para fora. A bola vai ficar, agora a bola saiu, o goleiro capacete buscando ali mais uma vez a bola. E daqui a pouco tem o jogo tão esperado da noite. É, a chuva caiu, mas o pessoal não arreda o pé. O pessoal não sai daqui, daqui a pouco o super jogo da noite. É, o novo Neymar e o Davi já estão se posicionando para entrar em campo. Bola com o João, ele domina. Vem pra cima da marcação, ele bateu, cruzado e o gol! Gol! João Bastos diminui! 4-2 o placar do jogo. E o Davi foi lá pra passar aquela energia positiva pra ele. Pra buscar o... Mais uma vez, 4-2 o placar do jogo. É, e a torcida agora nesse momento cantando Eu Acredito. Acreditando aí no empate, na virada do João nesta noite. Bola vai ficar trabalhada com o Cauã. Ele domina. Pra cima dele, marcação do João. Ele domina. Tenta passar pela marcação. Tá ali já com... Tenta passar a batida. Defendeu. Defendeu o Reinaldo. Grande defesa. A bola sai. Tocou por último no jogador. No goleiro que defende... Pro João, então é a bola pro Cauã sair jogando ali no meio de campo. 4-2 é o placar do jogo. Este é o segundo tempo. E a chuva apertou mesmo, rapaz. Choveu mesmo em BH. Bola tentada, passada no canto e o gol! Gol!
Cauã. Ampliando o marcador. Quinto gol dele no jogo. Você vai conferindo aí o replay na transmissão. Puxou uma finta curtinha. Bateu cruzado na saída do goleiro, ampliando o marcador. 5-2 o placar do jogo. João tenta partir para cima da marcação, buscando mais uma vez o gol ali para tentar diminuir. A bola fica dominada. Chega a marcação para cima dele. Vai tentando chegar ali para a marcação, ele domina. Tenta o espaço para caber o chute por baixo, o Cauã corta. 5-2 o placar do jogo. Mas até agora um jogo bom, né? Um jogo bem disputado, bem pegado. O João vai dar a saída ali no meio de campo. Aí, mais uma vez, tentar mais um ataque. Chove bem, chove forte em Belo Horizonte nesse momento. Domina, vem pra cima da marcação. Cauã já defendendo mais no finalzinho. Tentou a bomba ali. O João, a bola vai voltar pra ele no campo defensivo. Cauã se segurando ali como pode também. Dando as últimas energias para o finalzinho desse segundo tempo. João domina, tenta passar, batida e o gol! Gol! João Bastos diminui de novo! 5-3 o placar do jogo. Deu espaço para ele o Cauã, ele deu uma bomba de fora da área, ampliando, diminuindo a vantagem nesse momento. E mais uma vez um pedido de tempo neste segundo tempo. Os jogadores vão ali tomar aquela água, aquela refrescada. 5-3 o placar de jogo nesse segundo tempo. O João recebendo ali seus os últimos ajustes. 5-3 o placar do jogo. Convidando a todos que desejam no final do jogo tirar uma foto, né, com o pessoal, com os influencers. Vai ser ali atrás do gol, oposto ao estacionamento, hein, pessoal? E a torcida fazendo aquela festa, passando aquela energia positiva para o João Bastos, cantando Eu Acredito nesse momento. Começa o segundo tempo, terminado o período de tempo, a bola vai ficar trabalhada com o Cauã. Ele domina, tenta passar ali para cima na marcação. 5-3 o placar do jogo, vai buscando ali ampliar o placar nesse segundo tempo. Dominou, conseguiu a finta, tentou passar, saiu o goleiro, a batida para fora. Para a linha de fundo, bola para a linha de fundo, saída pertencendo ali ao João, mas teve um desvio, né? Um desvio no goleiro. Vai ficar a bola de novo para o João, para o Cauã, ele domina. Vai tentando passar ali por cima da marcação, vai tentando também ganhar tempo nesse finalzinho do jogo. Tentou passar, chega por baixo, segura firme o goleiro. Lançamento no contra-ataque, tá sozinho o João, pode marcar, a batida para fora. Chegou por baixo, fica reclamando de falta, ficou reclamando de um puxão, de um empurrão o João Bastos. Arthur vai dando a bola para ele de novo. Vai sair jogando. Vai tentar diminuir mais uma vez. Caiu. Falta. Mais uma falta. E agora subiu o cartãozinho amarelo pro Cauã. Nesse finalzinho do jogo. Mais uma falta pro João. Recomeçar, mais uma falta para o João buscar diminuir o placar. Vai dominando, já deu o reinício. Ele domina, tenta chegar para cima da marcação. Dominou, passou a batida, defendeu o goleiro. Grande defesa do capacete, mais uma grande defesa. João domina,
Vem pra cima, batida no canto, na trave. Ela toca na trave e vai embora pra linha de fundo. Mais uma vez conseguindo se safar, conseguindo não levar o gol. Ela vai ficar com o Cauã, ele domina. Campo defensivo, Arthur olhando para o seu cronômetro. A bola vai ficar trabalhada. Cauã vai segurando o jogo também. 5-3 é o placar do X1 nesse segundo tempo de jogo. Vem a passos lentos, domina, tenta passar, puxou na perna esquerda, chega por baixo, travando. O João Bastos conseguiu evitar um bom ataque do Cauã. Saída. A bola vai ficar ali com... para recomeçar o jogo. O João, ele domina. Muita chuva nesse momento. Os jogadores também cansados. Vamos chegar no final desse segundo tempo. Não. A bola vai ficar dominada, puxou, tenta passar, recupera ali o João. Ele domina, tenta vir para cima da marcação. Tá no campo defensivo, consegue agora sim chegar no campo de ataque. Ele domina, tenta passar, tentou meter a caneta. Chegou por baixo, cometendo a falta para cima do Cauã. Falta para bater no campo defensivo. 5-3 o placar do jogo e muita água. E agora está sentindo o Cauã, fica reclamando de um toque ali na coxa. E choveu mesmo, viu, pessoal? Enquanto o pessoal vai buscando aí um lugar para se proteger da chuva. O Caio estava pedindo pro pessoal sair da grade. Ainda tem um pessoal que tá lá, mas boa parte saiu da grade, viu, Caio? Vai receber atendimento médico nesse momento, o Cauã. Vai vencendo, vai segurando o placar nesse momento, porque daqui a pouco, pessoal, daqui a pouco, nada mais, nada menos do que o menor X1 da internet. O jogo mais esperado da noite. Logo depois desse jogo, temos o novo Neymar contra o Davi. Contra o Davi Bastos, eles vão se enfrentar nesse jogo que gerou uma expectativa em Belo Horizonte, expectativa nas redes sociais, no mundo da internet. Eles vão se enfrentar daqui a pouco. A saída de bola vai pertencer ali ao Cauã. Vai reiniciar o jogo nesse momento. O árbitro conferindo os posicionamentos para reiniciar a partida. Saída com o Cauã, vencendo nesse momento por 5-3. Tenta vir para cima da marcação, tenta passar, ele domina. Tenta esconder o jogo, o João aperta, toca a bola para fora. Saída de bola pertencendo ao João. É verdade, pertencia o Cauã, tocou por último no João. Tentou chegar, travando ali no meio de campo. Falta. Quatro. Marcando a falta para cima do Cauã. O João chegou dividindo ali. Uma dividida dura. Recomeçado o jogo. Bola com o Cauã. Ele domina. Tenta achar um espaço. Tenta passar. Ele dominou. Chegou. Puxou para a perna esquerda. Chega por baixo. O João travando, a bola sai, novo recomeço de jogo para o Cauã. Nesse momento, o Cauã tentando dar uma segurada no jogo, dar uma esfriada no ímpeto do João. Grande jogada, passou pelo goleiro que sai do gol por baixo, tirando. E vai subir cartão amarelo. O Cauã queimou a largada, né? Ele tirou a camisa para comemorar. O Arthur não estava encerrando o jogo ainda não. Queimou a largada, meu caminho. Agora o árbitro vai vir aqui fora para dar uma checada nas imagens. Segundo amarelo, ele veio no VAR, conferiu, vamos ver a decisão de campo. O Cauã já tinha amarelo. Ele queimou a largada. Ele tirou a camisa antes de terminar o jogo. Vamos ver a decisão de campo. O árbitro vai mostrar agora a decisão. Conversando no pé do ouvido do Cauã. 5-3 o placar do jogo.
4 vai posicionando ali a bola, chamando os jogadores. Vamos ver a decisão. Ele veio até aqui, viu as imagens. Vamos ver qual que vai ser a decisão dele. O João posicionado ali no meio de campo. Vai poder correr. Vai ter um lance livre ali o João. Pode diminuir. Vai sozinho. Cara do gol. A batida e o gol! Gol! João Bastos! Diminui mais uma vez no lance livre. O árbitro optou por dar o lance livre. Ele não perdeu a oportunidade. 5-4, colocando fogo no jogo neste momento. É, o árbitro optou pelo lance livre. E agora, mais uma vez o árbitro conversando com o Cauã. 5-4, placar do jogo. Saída pertencendo ao João. Ele domina, vai tentar ali ampliar a folga no placar. Vai vencendo nesse momento. Conseguiu passar, tentou toque pro meio. Olha o contra-ataque. A bola vai ficar com o João. Ela veio curtinha demais. Conseguiu passar, invadiu sozinho por baixo. Chega o Cauã travando. Quase, quase o João consegue empatar o jogo. A bola vai ficar trabalhada de novo. Trabalhada, João, tenta escapulir sozinho. Chega o Cauã, tenta fechar a porta pra cima dele mais uma vez. A reposição de bola vai ficar ali com o João Bastos. A bola vai ficar mais uma vez com o João. A torcida em coro, cantando Eu Acredito, acreditando no empate nesse finalzinho de jogo. João domina, já dá ali o reinício ao jogo. Vai tentar passar para cima na marcação. Cauã tenta fechar na porta. 5-4 é o placar do jogo. João pode empatar nesse momento. Dominou. Na perna esquerda, puxa para a direita. Tenta esconder ali, tenta se proteger o Cauã. Tentando de todas as formas, tenta por baixo. A bola ficou abatida. Travada mais uma vez. Vai voltar para João. Tenta passar mais uma vez. O Cauã fecha a porta ali. Vai ter um novo reinício. Mais uma vez, vai ter mais uma chance do empate, de buscar o empate, João Bastos. A chuva veio só para refrescar, né, pessoal? Já parou a chuva também. João tenta passar a batida de fora, fica em cima do Cauã. Ela vai voltar na proteção. Finalzinho do jogo. 5-4 é o placar do jogo nesse momento. Bola vai ficar dominada, tenta passar o... Caiu o Cauã, o árbitro vai marcando falta. Falta e vai subir um cartão amarelo para o João Bastos. Falta para cima do Cauã. Falta ali no meio de campo, matou a jogada. Reinício de novo com o Cauã. Vai tentando segurar o placar nesse finalzinho. O João tentando a pressão, tenta a bomba de fora da área. Fica na marcação, vai voltar a bola ali pro Cauã. Cauã dando sinais que tá segurando o jogo nesse finalzinho. Nesse finalzinho, dando aquela segurada, tentando arrefecer os ânimos do João Bastos, que a torcida quer o empate, a torcida acredita no empate. Bola dominada, bate na marcação e sai. Mais uma vez a bola saindo ali, o árbitro vai dar o reinício do jogo. Bola com o João Bastos, ele domina. Pode buscar o empate, quem sabe no finalzinho. Tenta passar pra cima da marcação, ele tentou a jogada de efeito. Vai ficar ali com o goleiro capacete. Lançamento, jogou errado. Vai voltar pro João, pode empatar. Chega por baixo, travando, conseguiu passar. A batida pra fora do gol. Vai embora pra linha de fundo e termina o jogo. 5 para o Cauã, 4 para o João Bastos. E pediu o pessoal da organização, pessoal da torcida aí, para devolver a bola, para ter mais jogo, porque agora vai chegar o jogo mais esperado do ano. É o novo Neymar contra o Davi Bastos. Daqui a pouco a bola rolando para esse jogão.
apoio. Hospital Residência. A segurança do hospital no conforto da sua casa. Vela, pode procurar, a Clara tá aqui aguardando vocês. Miguel e Matheus. Pessoal, pedimos que o público imediatamente saia da quadra pra gente dar continuidade. No final, todos vão tirar foto atrás do gol do lado oposto ao estacionamento. Pedimos que todos saiam da quadra, afastem-se das grades ao final, todos os influenciadores vão tirar foto no local reservado, atrás do gol, do lado oposto ao estacionamento. Por favor. O João já foi lá pra fora, já. Já saiu. O João já foi embora, já. Aqui. Galera. Chama o Nathan pra mim. E som. Seguinte, olha o que você tá querendo fazer. Quem gostou do Jesus do João Vasco, dá o grito aí. Lucas, o microfone. Ei. Por favor, todo mundo se retirar do gramado. Eu não tô escutando. Ah, dá. Por favor, todos se retirem do gramado. Consegue falar? Consigo. Por favor, todos se retirem do gramado. Pedimos que aos influenciadores... Ó! Não vai ter mais o jogo novo Neymar Davi. Se todo mundo se retirar, mundo, por favor, se retira, senão não vai ter o jogo. Olha, o próprio Davi já tá no colo do pai, se todos não se retirarem e afastarem da grade, o jogo vai ser cancelado. Alô, ei, não tô escutando, ei. Ei, tá saindo? Ei, tá saindo? Tá saindo? Tá saindo, tá saindo? Pega com o fio aqui. Esse aqui tá muito baixo. Dá pra aumentar isso aqui, não? Ei. Alô? Ei. Galera, vamos lá, todo mundo se retira do gramado pra gente dar continuação. Vamos lá. Se vocês continuarem no gramado, não tem como ter outro X1. Não tem como a gente fazer a distribuição das camisas. Olha, o Davi está sendo retirado do evento pela não colaboração dos presentes. Fala com ele. Ô, Léozinho, Léo,
Dá o microfone pro Luke. Galera, vou pedir que todo mundo se retire pra gente continuar, senão não vai ter o X1 do Davi contra o novo Neymar. É simples, todo mundo vai tirar foto. Todo mundo vai tirar foto depois que terminar. A gente tem brinde pra doar pra vocês. E se vocês continuarem fazendo, entrando dentro do gramado, no que vocês estão fazendo, a gente continuar. Ô Leão, ô Leão. Fala pra eles aí, mano. Pessoal, o Davi já foi retirado do evento. E se vocês não colaborarem, a gente vai ter que encerrar por aqui. Ó, seguinte. Não vai ter mais o X1, novo Neymar, Davi Basso, se todo mundo se retirar do gramado. Então, por favor, se retirem pra ter o jogo. Todo mundo vem aqui pra se divertir, ver o jogo do Davi. Ver o jogo do Davi amassando o novo Neymar. Então, se retirem do gramado, por favor. Fechou? E afastem-se das grades também, por favor. É isso. No jogo do Davi Basso e novo Neymar, não invadem o gramado também, por favor. Vamos respeitar. Ó, nós vamos dar 2 minutos. Vamos dar 2 minutos para as pessoas se retirarem da quadra e saírem do. E afastarem-se das grades. Ok? Senão a gente vai levar o Davi embora. Ele já até saiu aqui do recinto. Começando agora. 1, 2, 3, 4, 5. Pessoal que tá sem pulseira aqui também na área da produção, quem pudesse retirar pra gente dar continuidade. Todo mundo sem pulseira, por favor. Tem que colaborar pra gente conseguir dar continuidade. Ó, temos 2 camisas do Guarani assinado pelo João e pelo Davi. A gente só vai A gente vai sortear as 2 camisas assinadas pelo João, pelo Davi. O Lucas também autografa. Só que todo mundo tem que sair do gramado. Todo mundo tem que sair. Quem tá sem pulseira, sair da área da produção. Porque senão a gente não vai dar continuidade. E a gente pede também os pais para colaborarem e terem paciência. Porque a gente precisa tirar as crianças daqui pra gente dar continuidade. Davizinho, chega aqui, chega mais, Davizinho. Fala pro Davi. Fala pra galera sair do gramado, vem cá. Sair do gramado. Aí, galera, Davizinho vai dar um recado pra vocês aqui. Galera, sai do gramado! Guarani F7. A equipe oficial do Futebol 7 do Guarani. Siga-nos no Instagram. Senão não vai ter X1. Quem quer ver eu ganhando? Então, por favor, galera. Pessoal que não tá com pulseira aqui na área da produção, por favor. Pedimos aos pais também que orientem seus filhos. Pessoal, vamos dar 1 minuto aí pra galera se retirar pra gente decidir se vai encerrar o evento ou continuar. Quantas pessoas tem na live? 612. Bota o resto do seu Pessoal, por favor, 30 segundos. Temos mais 30 segundos aí pra deixar aí a área reservada à produção e os gramados. Opa! Do gramado! Por favor! Tô saindo. Pode falar. Agora, bebezinho. Agora sim! Agora vai ter o X1!
600 mil pessoas. Pessoal, da forma como tá, a gente vai encerrar o evento, ok? Então. Pessoal, nós vamos encerrar, tá bom? Infelizmente não tivemos a colaboração aí dos presentes, então nós vamos ter que encerrar. Espera aí. Pessoal, vamos ter que encerrar o evento. Luke, Davizinho, como é que a gente tá aí? Ok. Fechou? Pra continuar? Ó, galera, agora a gente vai dar início ao jogo. A gente pede a colaboração para ninguém mais entrar no gramado. Vai, os meninos vão tirar foto com todo mundo no final. As instruções já foram passadas, vai ter sorteio. Então, por favor, não entrem mais. E a gente pede a colaboração de todos, dos pais também, para não deixar as crianças entrarem. E vão dar continuidade ao evento. As pessoas que estão sem pulseira aqui na área da produção, a gente pede também que saiam, porque a produção precisa trabalhar, beleza? Vamos dar sequência. Luque! Fala aí. Quem aí tá no laminação do Neymar? Oi? Ei, só... Faz três de quatro, pequeno. É três de quatro? Três de quatro. Mas tem que diminuir o campo. Eu também acho. Faz três de três? Não, é um x1 importante. Ei, só... Ei, ei. Quem tá animado pro X1 aí? Ó. Cadê a torcida pro Davi? Cadê a torcida pro novo Neymar? Calma aí, calma aí, calma aí.
Ei, ei. Produção, pode aumentar um pouquinho o microfone aqui? Ei, ei. Ei, ei. Som? Ei. Ei, ei. Pode aumentar mais. Ei, ei. Aumenta o master. Aumenta o master. Ei, ei, ei. Até um volume que tiver bom. Pode aumentar mais. Ei, ei. Ei, ei, som? Ei, som? Eu começo e vocês terminam, hein? O bagulho é louco! O quê, o quê? O bagulho é louco! Ó, de novo, hein? Novo Neymar! Pode esperar! Novo Neymar, pode esperar! Mais alto, mais alto! Cadê a adrenalina de Libertadores? Vamos! Ei, acabou, acabou. Ei, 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 ei. Acabou. Ei, ei. Ó. Ei, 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 só, é então. Ei, só, ei, ei, ei. O técnico chegou, o técnico chegou. Ei, só, ei, ei. O técnico chegou, os dois já estão ali. Na torcida. No Daviba! Ó, galera, importante relembrar vocês que só torcida a favor, hein? Nada de vaias pro novo Neymar e nem pro Davi Bassos. Vamos só torcer a favor e gritar, hein? Pode ser? Vamos junto! Não chegou? Chama aí o goleiro do... Ó, está faltando o goleiro do Davi Bastos. Goleiro, cadê você? Eu vim aqui só pra te ver. Cadê? Cadê o goleiro do Davi? O Davi tá sem goleiro. Desse jeito não dá. Eu vou catar no gol, hein? Mais um pouco eu cato. Goleiro do Davi, favor comparecer. Você sabe quantas pessoas tem na live? Oferecimento Hotel San Diego Suites Pampulha. Aumenta, aumenta. Assistindo o Davizinho batendo no Neymar. Assistindo o Davizinho batendo no Neymar. Tá faltando o goleiro. Eu tô preocupado. Aqui, ó. O goleiro de vocês foi embora. Eu vou catar. O goleiro foi embora. Que faltou? Sentiu a entrevista de hoje. Ei, só. Mas o bom do teu irmão, hein? Caramba. Se ele empata naquela bola ali mesmo. 42 segundos a frente. Não deu nem pra ver. Eu falei, juiz, dá mais 2 minutos. Só pra dar jeito. Não dava ficar lá em cima, velho. Ficava lá, mas deixava ver. Ô, pior que o cabo é pequenininho, né? Ah, cara, teu irmão é muito bonitinho, cara. Ei, só. Ei, ei, ei. Tô te chamando ali atrás, velho. Goleiro do Cruzeiro. Olha aqui, ó. Boa.
cadê? Vou falar com o João. Cadê o João? Cadê o João? Coloca ele. É goleiro. O PJ tá puto que ele perdeu, se não tomar decisão sem ele, ele vai tomar puto ainda. Cadê o Jô? Ei. Chama o goleiro aí. O João Pedro sumiu também. Cadê o goleiro? Tem um goleiro ali. Chegou! Goleiro do Davi chegou! Novo Neymar! Pode esperar! A sua hora vai chegar! Goleiro chegou, goleiro chegou! Gigante, né? Gigante! É ele! Sem vaia, galera! Sem vaia, sem vaia! Só a torcida a favor! Ó o goleiro, ó o goleiro! Olha o aquecimento do goleiro! Vai que é sua, Davi! Novo Neymar também! Bola rolando para novo Neymar. Tenta passar, já escapa. Chega o João. Chega ali o Davi Bastos, irmão do João, tentando passar ali na disputa. Tem muito microfone aberto. Tem um microfone aberto lá. Pode abaixar ele, por favor. Eu acho que é o outro. Esse tá funcionando. Jogo pediu o pessoal aí também para abrir um pouquinho a câmera para a transmissão poder acompanhar o jogo. Tenta descer, sai do gol. O goleiro segura firme. Ali é dele. É o jogo mais esperado em Belo Horizonte em 2023. Vocês que vão acompanhando pela live no canal do João 2024. Porque o pessoal aqui ainda está atrasado. Não teve Natal, não teve Ano Novo. A bola vai sair ali no meio de campo. Com Davi Bastos. Ele vai pra cima do novo Neymar. Davi domina, tenta passar. Novo Neymar recupera, tenta chegar. Sai do gol, goleiro segura firme, ali é dele. Esse é o primeiro tempo. Primeiro tempo dessa super disputa. Tenta descer o Davi, tenta passar, chega a marcação. Bola bateu por último no novo Neymar. E a bola vai ficar ali com Davi. Ele domina, a bola vai ser reiniciada ali com o novo Neymar. Novo Neymar com seus 10 anos. Goleirão salvando aí todas as expectativas e falar com você, viu? A bola com o novo Neymar, ele domina. Tenta passar, conseguiu passar, batido, gol! Mas a bola bateu na rede lá dentro. Gol! Novo Neymar, abre o marcador, a pancada de fora da área, ela foi na gaveta, 1 a 0 para o novo Neymar, vem, tenta passar, grande jogada do Davi, tenta chegar, sai do gol goleiro, é rapaz, o jogo tá pegado, início de jogo pegado. Lançamento para o campo de ataque. Bola para o novo Neymar. Ele tenta invadir. Bateu. Defendeu o goleiro. A queima-roupa. Defesaça.
Olha o contra-ataque pro Davi. Ele domina a batida. Espalma o goleiro. Quase, quase o Davi empatando, buscando empate no jogo. A bola vai ser reiniciado o jogo com o Davi. Por último, o goleiro fez a defesa. Bola com o Davi para reiniciar o jogo. 1-0 para o novo Neymar. O Davi buscando um empate nesse inicinho do primeiro tempo. Domina. Tenta passar. Recupera o novo Neymar. Tenta batida de fora. Ela vai embora para a linha de fundo. Bola saindo ali no campo de defesa com o Davi. Ele domina. Tenta a finta para cima da marcação. Conseguiu passar. Vai tentar invadir. Chega por baixo cortando. O novo Neymar colocando para fora. O árbitro vai dar o reinício. O árbitro vai dar o reinício de novo. Com o Davi Bastos. Ele domina. Tenta passar. Conseguiu passar. Olha o empate. A bola vai para fora. Quase, quase o Davi. Ia conseguindo, buscando o empate. A bola bateu por último na marcação. Reinício de jogo. Novamente com ele. Ele domina, tenta passar. Chega o novo Neymar. Davi aperta. Bola com o novo Neymar. Desce na velocidade. Camisa 10. Bateu. Defendeu. Grande defesa. Coloca a bola para a linha de fundo. Reinício de jogo com o novo Neymar. Domina. Tenta passar, conseguiu escapulir da marcação, a bola vai ficar com o goleiro. Que pede ali a aproximação do Davi, ele domina. Vem buscar o jogo, vem buscar o empate. Nesse momento, 1-0 para o novo Neymar. Domina, tenta passar, a bola bate na marcação. Vai voltar de novo para o Davi. Ele domina, é para cima. Novo Neymar se defende. A bola tocada por último. No novo Neymar, vai ficar ali para reposição. Do Davi. E aí, ele chega ali próximo à galera. A galera aproveita para cumprimentá-lo. Nessa noite, o jogo mais aguardado. Nesta sexta-feira à noite. Bola com Davi Bastos. Domina, tenta passar. Recupera o novo Neymar. Tenta a batida de fora da área. A bola vai embora para a linha de fundo. Reposição do Davi. Já domina. Tenta passar para cima da marcação. Novo Neymar tenta, sai do gol, segura firme. 1-0 o placar do jogo. Davi domina. Vai para cima do novo Neymar. Um jogo muito truncado ali no meio de campo. Muita disputa dos dois jogadores. A bola volta para o novo Neymar. Ele domina. Tenta ampliar o placar. Cara a cara, batida. Defendeu. Defesaça do goleiro. A bola fica dominada pelo Davi. Tenta passar. Faz a proteção. Novo Neymar recupera por baixo. Tenta passar o passe. Quase, quase ampliando o marcador, o novo Neymar. E agora, pedido de tempo. Pedido de tempo das duas equipes. A equipe oficial do Futebol 7 do Guarani. Siga-nos no Instagram. Oferecimento Hotel San Diego Suites Pampulha. Just a day.
Aí, galera, acho que o microfone tá liberado. Brian Felipe, por favor, encontrar a Lala no ponto de encontro, beleza? Ô, Luke, eu acho que seu microfone tá liberado aí, viu? Tá com você? Alô, alô? Ei! Ei, ei, ei! Quem tá animado pro segundo tempo aí? Ó, relaxa, galera, o Davi tem um plano. O Davi vai ganhar, hein? Ele tá empolgado. Ele tá empolgado, é o dia dele. O bagulho é louco! Ô, Neymar! Vai começar, vai começar. Vai começar e eu quero a torcida pro Davi, hein? Quem acredita no Davi? Dá um grito! Vai começar o segundo tempo. Rapaziada! Tá gravando aqui? Rapaziada, ó, segundo tempo vai começar e bora que o Davi vai virar esse jogo. Tô avisando antes, 3-1, mas eu quero o apoio da torcida. O bagulho é louco! O tempo todo, o tempo todo. Tá bom. Vai começar o segundo tempo, saída pertencendo ao novo Neymar. 1-0 o placar do jogo no primeiro tempo, recomeça o segundo tempo, desce o novo Neymar, batida na trave! Ela vai voltar ainda, tentou o domínio, escorregou ali, o campo tá molhado, né? Teve uma chuva, agora há pouco escorregou o novo Neymar. A bola vai ficar com Davi Bastos, ele domina, vem pra cima da marcação, conseguiu passar, grande jogada, tá sozinho, chega por baixo travando. A bola vai dar reinício de jogo, peraí, saída pertencendo ao Davi Bastos. Ele domina, vai pra cima da marcação, tenta passar. Recupera o novo Neymar, Davi chega na marcação pra cima dele. 1-0 o placar do jogo, tenta descer, sai do gol, goleiro segura a defesa. Manda um abraço pro Cafu, acompanhando a transmissão, Cafu. Mandando um abraço pra ele. Novo Neymar, saiu cara a cara, batida! Gol! Novo Neymar! 2-0! Conseguiu passar, bateu por elevação na saída do goleiro. Amplia o placar, 2-0. 2-0 o placar de novo. Pênalti. Pênalti. Pênalti para o Davi Bastos. Ficou sentindo ali o goleiro, tá recebendo atendimento médico nesse momento, mas está marcado o pênalti para o Davi Bastos fazer a cobrança.
Vai ser reiniciado o jogo com um pênalti para o Davi. Falta, pênalti. O goleiro estava sentindo, agora já recuperado, recebeu atendimento médico. Pênalti para o Davi Bastos fazendo a cobrança. Pode diminuir o placar, 2-1 placar de jogo, 2-0 placar de jogo, pode chegar no 2-1 agora. Partiu, bateu e o gol! Gol! Davi Bastos! Diminui! Correu com a perna direita, meteu a bola no canto, vai em busca do empate. No replay, bateu com estilo, com categoria. Bola para um lado, o goleiro nem viu a cor da bola. 2-1 é o placar do jogo. E a torcida nesse momento puxando o couro do Eu Acredito, acreditando no empate do Davi. Ele domina, desce na velocidade, a batida e o gol! Davi Bastos do empate! No contra-ataque, na saída do goleiro, ele rolou. Lá dentro empata o jogo, tá empatado o menor X1 da internet. 2 para o Davi Bastos, 2 para o novo Neymar. Enlouquecendo a torcida na Arena 7. Levando o público ao delírio. 2-2 o placar. 2-2. O Davi buscando o placar e agora, nesse momento, uma parada técnica. Hospital Residência, a segurança do hospital no conforto da sua casa. Ei, João. Eu acredito, todo mundo pro Davi, eu acredito. Acredito! Eu acredito! Bora! Davi vai virar! Bola com o novo Neymar! Ele domina! Vem pra cima da marcação, a batida na trave! Quase escapando ali. Terceiro gol do novo Neymar. A bola vai ficar com o Davi. Tenta descer pra cima da marcação, tenta passar. Chega a marcação pra cima dele. A bola fica disputada ali no canto, ele domina, faz o giro. Ela fica trabalhada e sai. E a torcida vibrando. A torcida passando energia positiva. Buscando. Bola com o novo Neymar. Ele domina a batida de fora. E o gol. Gol. Novo Neymar. Na frente de novo. Conseguiu passar, bateu ali da intermediária. 3-2 o placar do X1.
recupera. Bola dominada, batida. Bateu por último ali no... no goleiro, é a bola do novo Neymar, a bola do Davi. Quase, quase o Davi empatando o jogo. Por último, travando ali o novo Neymar. Bola recomeça a jogada com Davi Bastos. Tenta passar. Novo Neymar recupera. Vai sozinho, sai do gol. Goleiro segura firme. Tenta ligar no contra-ataque. Domina o Davi. Ali no meio de campo, ele domina. Chega a marcação para cima dele. Recupera a jogada. Bola fica trabalhada ali na ponta. Tenta passar. Bola sai. Vai ter o reinício ali com o novo Neymar. 3-2 é o placar do jogo. Domina. Batida de fora. Defesaça do goleiro. Defesaça. Quase, quase ia tomando por cobertura. E o jogo atendendo as expectativas. A batida de fora e o gol. Gol! Novo Neymar ampliando o placar. De fora da área ele bateu firme. O goleirão não conseguiu segurar. 4-2 é o placar do jogo. Aí segurando, conseguindo abrir vantagem de novo. Novo Neymar. 4-2 o placar do jogo. E agora... estão esperando ali encontrarem La Pelota para continuarem a partida. Só nos ajustes. Bola com Davi. Ele domina. Vai para cima na marcação. Tenta passar. Achar um espaço. Novo Neymar travando de tudo enquanto é jeito. Ele domina. Novo Neymar dominou. A batida de fora! Gol! Novo Neymar, de novo! É o quinto gol dele no jogo. Bateu de fora da área, o goleirão aceitou. 5 para o novo Neymar. 2 para o Davi Bastos. Comemoração, olha lá. Cristiano Ronaldo. É. Ela fica dominada ali pelo Davi, buscando. Conseguiu passar, grande jogada, batida, segura o goleiro. Vai tentar... meteu uma caneta ali. O Davi quase, quase ia conseguindo diminuir o placar. Bola fica dominada. Tenta passar pela marcação. Bola bate, rebate, fica ali espetada. Novo Neymar dominou. Pode ampliar a jogada. Batida, defendeu. Defesaça do goleiro que está sentindo. Sentiu na pancada que o novo Neymar deu no gol. Vai receber atendimento médico. Nesse momento. Oferecimento Hotel San Diego Suites Pampulha.